Eu também tio Padeirinho. Não é nada, hein? Do Belém pro planeta, tamo junto. Quem veio cá vê-lo foi eu. Trouxe água com gás aqui pra nós tomar, né? Trouxe salgado pro Padeirinho. Você tá doido? Tamo junto, é nóis, galera de FM, todo mundo. Vai pro São Paulo agora, vai pro sul, homem. Deu bom.